Olá, gente, então, gente, hoje estou aqui para falar de uma amiga minha. Se vocês querem assistir, vem comigo. Gente, eu falei, Mari, você não vai acreditar. Eu falei, sério, você não vai acreditar. Deixa eu só acertar aqui. Opa. Eu sempre faço isso, gente, quando eu vou vir aqui. Você não vai acreditar. Não. Aí eu falei, responde. Aí vamos ver o que ela vai falar, né? Gente, ela respondeu e olha, ela mandou um áudio. Eu falar, sério mesmo. Eu fiz uma burrada. Enquanto os áudios não carregam, eu vou fazer assim. Fazer assim. Quando os áudios carregar, eu vou mostrar mais pra vocês. Gente, carregou um áudio, vamos ver. Agora fala, que eu quero só. Agora o outro áudio vai carregar. Manda esse áudio. Ela falou, que você tá ligando? Aí eu mandei, sério mesmo, eu fiz uma burrada. Quando ela respondeu, eu quero mostrar pra vocês. Gente, eu mandei assim, eu fiz uma burrada, responde. Eu fiz muita burrada, por favor, responde. Maria, é sério. Não. Gente, ela respondeu e ela gravou esse áudio aqui e tá carregando. Bom, tá carregando. Quando carregar, eu mostro pra vocês. Eu vou falar, o áudio tá carregando. Aí, gente, quando ela responder, eu gravo mais pra vocês. Gente, ela respondeu, sabe o que é? O que é? Falei assim, sabe o que é? Que eu fiz. Sabe o que eu fiz? Ai! Fala o que você fez rápido, curiosa. Fiz uma trollagem com você. Eu falo, caiu direitinho. Fala, dá oi pro meu canal. Bom, gente, ela tá digitando. Quando ela respondeu, eu quero mostrar pra vocês. Ai, também não liguem ao barulho que eu tô num churrasco. Gente, ela falou oi. Então, vai lá. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Se inscrevam no canal pra gente chegar a 20 inscritos. E um beijão, bastante beijos e até a próxima. Tchau!